Será que esse céu sempre foi assim? E o que é que são esses pontinhos brilhantes no céu? O sol, ele brilha tanto, né? E é só uma estrela. A terra. A terra. Pensa, Aristóteles, pensa. A Terra está parada. Tudo que abandonamos sobre ela tende ao repouso, porque ela também está em repouso. As estrelas estão fixas eternamente numa cúpula de cristal, regidas pelo primeiro motor. E os planetai, esses errantes do universo? Se não conseguimos explicar os seus movimentos, isso se vê depois. O importante é que a minha reputação e a de Cláudio Ptolomeu farão com que isso seja verdade por 2000 anos, pelo menos. Mas a Terra gira, né? Claro que gira, Kleber. Hoje é muito fácil de comprovar nossas teorias, já que foram feitos experimentos na superfície da Terra, no espaço, ao redor da sua órbita e na Lua. Ptolomeu provará que eu tenho razão. O universo é geocêntrico. Ora, o movimento rotacional da Terra jogaria para fora tudo aquilo que não estivesse preso à sua superfície. Mas a Terra gira, eu tô sobre ela, e mesmo assim dá para sentir a atração da gravidade. Deixa estar. Eu vou continuar por aí procurando apoiadores bem mais enfáticos do que vocês. E isso acontecerá durante muito, muito tempo, até que... Até que então surja Nicolau Copérnico, Galileu Galilei, e então todas essas histórias se tornarão passado. Ora, o Sol sem dúvida está parado. A Terra é um dos planetas que se move ao seu redor, assim como todos os outros planetas que conhecemos. Tese sem provas, hein, senhor Copérnico? Nem tanto. Eu, Galileu Galilei, nunca precisei de provas para me encantar com as ideias de Copérnico. Quando eu observei e registrei pela primeira vez na história os movimentos das luas de Júpiter, aí Copérnico fez todo sentido. E se haviam luas girando ao redor de um outro planeta do sistema solar, por que a Lua, o satélite da Terra, não faria o mesmo? E mais, por que a Terra não faria o mesmo ao redor do Sol? Heliocentrismo. Eu me tornei um grande admirador de Copérnico, mas paguei o preço. Quase fui parar na fogueira da Santa Inquisição, como Giordano Bruno. É, pensar é um ato de coragem. Eu mesmo só fui publicar as minhas teorias sobre o heliocentrismo quando já estava no final da vida, no leito de morte. E ainda assim, como se fossem meras suposições de um pensador. Naquela época, era muito fácil você ser condenado e jogado numa fogueira por pensar algo novo. As ideias não morrem. Os planetas apresentam órbitas levemente elípticas e, quando se aproximam do Sol, aumentam suas velocidades, depois as reduzindo ao se afastarem. Minha lei das órbitas planetárias será respeitada e lembrada por todos, e ainda será justificada pelo grande Isaac Newton.
Eu sou Isaac Newton, criador dos princípios fundamentais da mecânica. As minhas leis englobam a lei da inércia de Galileu, mas vão muito além. São capazes de ver e tratar o universo como uma máquina perfeita, sob espaço e tempo absolutos. Previsibilidade. Essa é minha marca. Com a minha mecânica, eu sou capaz de antecipar em anos ou mesmo milênios a posição de um planeta no céu. De modo que os planetas deixaram de ser errantes e passaram a ser localizados com uma precisão exata. Mas os meus feitos não param por aí. Eu passei a limpo toda a ótica, apresentei a teoria corpuscular da luz e, de quebra, criei o cálculo diferencial e integral, mais tarde compartilhado com Leibniz. Mas isso é outra história. Na verdade, eu só consegui enxergar tão longe porque me apoiei em ombros de gigantes. Depois do Newton, o mundo ficou previsível, né? Até que a mecânica quântica devolveu a liberdade escondida no universo atômico. É verdade, Kleber. No início do século XX, cientistas como Planck, Rutherford, Bohr, Heisenberg e outros construíram uma nova física, a física quântica. O mundo atual em muito lhes deve pelas transformações que tem passado em praticamente todas as esferas da ciência e da tecnologia. Não, espere, tem mais. Não podemos deixar de considerar o trabalho daquele que é considerado um dos maiores cientistas de todos os tempos, Albert Einstein. Com suas notáveis teorias, como a relatividade, e descobertas, como o efeito fotoelétrico, trouxe uma verdadeira revolução para a ciência e a tecnologia, além de afetar a filosofia da ciência. É claro que você sabe que o Sol é uma estrela, né? E que ele só brilha tanto assim porque ele está perto da Terra. Mas você sabia que ele está em movimento? E ele demora 200 milhões de anos para completar sua órbita? E você sabia que quando a gente olha para o céu, aquele céu que a gente vê, ele não existe na hora que a gente está olhando para ele de verdade? Na verdade, você está vendo um montão de coisas que talvez nem estejam ali. O céu, na verdade, é o céu do passado, né, Marina? O céu sempre foi assim. Legal essa aula, hein, professor? Adorei a Terra, né? É isso? Ô, Alberto, que bom que você veio, hein? Obrigada, Alberto. Milênios em questão de minutos, né? Adorei seus alunos, hein? Meus alunos. Eu volto. Grande, cara, grande.